Opa, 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 muito boa noite a todos. Você está assistindo o canal Psicanálise e eu sou Getúlio Tamide, psicanalista e educador social, e junto com meu irmão Josimar Fonseca, neuropsicopedagogo e criador da TDC, Técnica de Descompressão Corporal, nós nos juntamos para fazer esse canal ser um serviço público para as vítimas e codependentes de relacionamentos, pessoas com comportamento tóxico, né? Relacionamentos tóxicos. Mas antes de eu chamar meu irmão aqui, eu queria pedir para você se inscrever nesse canal, para quem não se inscreveu ainda, dar o seu like e ligar o sininho, as notificações, tá bom? No vídeo anterior, a gente iniciou o tema, né? A gente iniciou o tema falando sobre a inteligência emocional contra o tratamento de silêncio, e hoje nós vamos concluir esse assunto. Então, pega aí a sua caneta e papel, porque é muito importante que você anote suas dúvidas, porque somente no final, lá pelos 20 minutos, 15 minutos antes do final, nós vamos abrir para perguntas, tá bom? Então, eu vou chamar meu irmão aqui para a gente dar continuidade. Muito boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. É isso aí. Aê! Estamos. Opa. Opa, estamos ao vivo. Chegamos. É isso aí. Olha, temos gente aqui já dando boa noite pra gente. Não tinha visto o chat aqui. Opa, que bacana, que bacana. Boa noite, Joelma, Kátia, Joyce, Guilherme, Sofia de Portugal, Maria Helena, Milena, muito boa noite, boa noite, boa noite. Bom, vamos lá. Você tá bem? Tô bem, graças a Deus. E você? Deu. Tudo bem, estou bem melhor, deu tudo certo. Daí um pouquinho de aquele nervosinho assim, poxa, não tá rolando, mas isso aí a gente tira de letra, né? Afinal, é só um Verdade. problema técnico. Bom, eu vi uma frase, acho que eu acredito que foi num site sobre psicologia falando sobre inteligência emocional, né? E que diz assim, eu até anotei aqui, eu tô hoje aqui com uma anotação aqui, né, que pessoas que têm menos habilidades emocionais tendem a entrar em discussões, em mais discussões, né? Tem relacionamentos de qualidade inferior e tem fracas habilidades de enfrentamento emocional. E quando eu li isso, eu pensei bastante na nossa conversa da semana passada, quer dizer, da nossa conversa, da aula, né? Da semana passada. E também me fez lembrar algo que passa na televisão. Tem um programa na televisão que mostra esses casos, esses rolos que acontecem entre família. E é engraçado porque tem ali um bate-boca. A gente nunca sabe se é montagem, se não é montagem. Eu não tenho informação nenhuma, mas parece que são atores, né, convidados, mas são pessoas comuns, pessoas, né, não são atores profissionais, mas ouvi dizer que os casos existem mesmo, eles são reais. Mas aquele bate-boca que começa às vezes a ficar quente e ali acaba saindo até briga, né, agressão física no programa, que vira um espetáculo, né? Porque as pessoas estão. Existe essa coisa de gladiador contemporâneo, né? O espetáculo ali do Coliseu. Né? O Coliseu hoje se tornou a televisão. A televisão, proporciona esse tipo de espetáculo das pessoas se degladiando. Ninguém mais passa faca, mata o outro, mas é um espetáculo de. Muitas vezes chega a ser até de mau gosto. E interessante que tem uma psicóloga ali que ela é uma pessoa séria, que dá consultoria para aquilo ali, inclusive ela tem até um canal no YouTube. Mas eu fico vendo o nível, não o nível social, a classe social, mas o nível intelectual e a falta de percepção que as pessoas têm das suas próprias emoções. E aí eu fiquei pensando, puxa. É muito parecido, codependente fica muito parecido com aquilo, porque quer ter razão, quer sempre terminar a conversa tendo a razão. E como você tem falado, né, como nós temos falado,
que nesse jogo a gente ganha quando a gente não joga, né? Então, o que eu queria refletir, o que eu queria que você ajudasse a gente a refletir hoje, é essa questão de como, né, a inteligência emocional, você disse que, você falou que nada mais é do que a sabedoria, nós falamos sobre isso, né? E por um lado também, outra questão que eu queria, hoje eu estou pontuando aqui a pauta, né? Não quero estar no controle dessa conversa mesmo, porque nós vamos fazer a conclusão disso, mas uma coisa que eu percebi também, lendo e meditando a respeito disso, foi que, no caso contrário, também muita inteligência emocional também pode acabar estimulando uma manipulação emocional. Porque o indivíduo que adquire bastante inteligência emocional, se ela não for muito bem temperada com empatia, né? As pessoas podem começar a ficar insensíveis às necessidades dos outros. Então, como que você vê essa questão de se tornar inteligente emocionalmente o suficiente para poder lidar com essa questão do tratamento de silêncio, principalmente? Sua pergunta foi muito interessante, porque a gente tem que partir de um princípio, que é o da ética, da moral, né? Se você pega uma pessoa que é fria, que ela não se afeta com determinadas ocorrências diante dela, dependendo do que ela está fazendo, a gente diz que é uma pessoa equilibrada, não é? Imagina, a gente pega tantas tragédias que aconteceram. Não sei se as pessoas sabem, mas essas tragédias coletivas, como por exemplo aconteceu em Brumadinho, a Boate Kiss, e eventos que causam grandes marcas profundas, os psicólogos também são afetados. Tá? Que é uma carga emocional muito grande. Não, às vezes a pessoa não tem treinamento para isso, então ela acaba somatizando muita coisa. E agora na pandemia foi uma coisa que afetou todos, né? Porque geralmente psicólogos, psicanalistas ou quem está tratando de saúde mental são pessoas que recebem a pessoa com o doente, vamos dizer assim, e trata ele, mas agora todo mundo está doente. Entendeu? Então tem muita gente desregulada, muita gente desequilibrada. E aí você vê, às vezes, eu falo isso porque tem muito psicólogo me procurando que não sou psicólogo. Entendeu? E é normal, porque a pessoa, a ansiedade está ali, por mais que ela tenha teorizado ou trabalhado, ela não viveu isso. De fato, como está vivendo agora. Então a gente tem uma carga emocional com relação aos fatos. Mas tudo isso parte de um princípio ético, moral. A morte é algo ruim. A tragédia é algo que nós percebemos que não deveria acontecer. Quando você vê uma quantidade de jovens, como aquela lá da Boate Kiss, que morreram. Estou falando que teve o julgamento agora, né? Todo mundo foi condenado, mas teve aquela. Não é uma coisa que a gente costuma ver, mais de 240 jovens ali que morreram daquela forma tão trágica. E mudou a história da cidade, a vida das pessoas. Tem um estresse pós-traumático gigantesco, todo mundo, nas famílias, na cidade. Por quê? Porque existe dentro de nós. Um conceito de que é errado isso. É errado. Não se deveria morrer desse jeito. Agora, se você pega uma pessoa que com toda a frieza ela fala assim, bom, se esses jovens estivessem ocupados com outra coisa, não estivessem lá se divertindo daquela maneira e pensassem um pouco e não entrassem dentro daquela boate
superlotada, assim, nada disso teria acontecido. Quando a gente vê uma pessoa falando dessa maneira, o que que a gente fala de uma pessoa que fala assim, de público, para as famílias, para todo mundo? O que que você diz? Uma pessoa fria, né? Sem empatia, sem. Você fala fria, né? A Fria. pessoa fria, ela é Pessoa fria. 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 E ela tá agindo como agiria, por exemplo, um computador que faz cálculos, que faz probabilidades, que toma decisões a partir só de algoritmos. Tem tendências, o que é segundo o esquema ali pelo qual foi programado é a tendência do que é viável, inviável, certo, lógico ou não. O elemento emocional que nós temos é o significado das coisas. Você entendeu? E é muito importante a técnica que eu trabalho. Por que que não é uma técnica nociva? Primeiro, que não existe nenhum estado alterado de consciência. O que existe é uma diminuição do tônus muscular, nível de sistema nervoso periférico, em primeiro lugar, como se você tivesse tomado um analgésico muito poderoso. Eu acho que você viu isso ontem, né? Você explicou um pouco. Você deve ter percebido que é como se a gente toma. Você tomou aquele analgésico que você estava com uma dor de cabeça ou uma dor nas costas, e de repente você dá aquela aliviada gigantesca, que você fica num estado assim por muito tempo. Mas você fica consciente, você fica com memória de tudo, você não sai fora de si. O problema é a dissociação. Algumas técnicas as pessoas vão usar. Como é que vai tratar uma pessoa, um pai, por exemplo, de um desses jovens? Como é que você vai tratar deles? Você não pode pegar e falar assim: não, vamos fazer uma técnica aqui de reprogramação, de dessensibilização, e aí você nem vai lembrar mais do seu filho. Você acha que algum pai vai falar assim: não, é exatamente isso que eu quero? De maneira nenhuma, porque senão vai Maneira perder o nenhuma. significado, vai perder o significado de tudo. Se eu perder o significado dessa dor, eu perco o significado de tudo nessa vida. Nada significa nada. Entendeu? Por isso que a gente tem que ser muito cuidadoso nessa área, nessas águas que a gente está adentrando, se ingrando, porque a dissociação é exatamente o que acontece quando uma pessoa, pum, se desconecta com o seu self para poder superar um trauma gigantesco, e ele acaba se tornando uma espécie de narcisismo, de narcisista, acidentalmente. Acidentalmente, é isso aí. Acidentalmente. É isso aí. Agora, com as vítimas de transtorno de personalidade narcisista, a gente tem que entender o seguinte: essas pessoas têm traumas de infância, têm situações que fizeram com que se tornassem codependentes, se tornassem pessoas que tentassem sempre, são pessoas que estão tentando sempre controlar as coisas para não dar errado, porque criaram um lugar para ele onde, se ele não se mexer, se ele não fizer, tudo vai dar errado e vai ser culpa dele. Isso. Então, essa pessoa começa a agir assim na vida. Só que isso começa na infância. E aí, mais tarde, ele vai desenvolver um apego por si, justamente pela significação, porque isso tem que ter significado para mim, para eu tentar resolver lá no passado algo que me era familiar. E eu vou procurar pessoas assim. Porque a gente busca na vida, sempre, inconscientemente, o que é familiar. É como se você estivesse tateando. Exato, exatamente. Sabe? Esse é um comportamento até dos neurônios. Se você pegar um neurônio, tem um vídeo de um neurônio que ele vai buscando uma pilulazinha de hormônio do crescimento, e ele vai assim, tipo, com os dendritos, fazendo uma coisa que parece que ele está tentando tocar e ver se não é, até ele se conectar com aquilo. E é muito interessante, é um comportamento celular, essa coisa de você tatear, perceber se é familiar, se pode criar ou não, e aí você se entrega àquilo. Então, quando você pega coisas que te são familiar, por pior que elas sejam, elas acabam se tornando a sua busca e acabam se tornando o seu nicho, aonde você frequenta. E Interessante. tratamento de silêncio nunca é uma defesa.
Por exemplo, a pessoa dá um tratamento de silêncio, ah, porque ele foi acuado, ele ficou bravo, ele ficou nervoso, e por isso que ele está dando um gelo. Tudo bem, você dá um gelo em alguém que te magoou muito, que te feriu, porque você não quer falar, porque você está sentindo vergonha, asco, indignado com a situação, e se você for falar com a pessoa, vai ser tudo falso. Sabe aquela coisa da pessoa que é, olha, eu não vou no aniversário de tal pessoa porque aconteceu isso, eu não quero ver a cara do fulano porque eu não quero fingir. Eu não quero fingir que está tudo bem, então eu não vou. Isso não é um tratamento de silêncio. Tratamento de silêncio é sempre agressivo. Ele é passivo porque não existe violência, mas ele é agressivo por causa da intenção. Então, o tratamento de silêncio, ele é sempre um ataque, ele nunca é uma defesa. Ele é uma tortura, né? É uma Ele tortura. é uma tortura, é uma Uma tortura. tortura, um E processo de tortura. é algo que dentro de um relacionamento, mesmo que você erre, mesmo que você fale uma coisa impensada e que pode ter um peso inadequado para o nível da conversa, tá? Mas ninguém merece isso. Ninguém merece que uma pessoa pare de falar com a outra para castigá-la até ele fazer a minha vontade, até ele pedir desculpas e do jeito que eu quero. Mas o codependente, ele vive assim. Infelizmente, ele carrega na sua estrutura mental um comportamento dessa natureza, de tentar arrumar as coisas, pedir desculpa muitas vezes sem racionalizar, sem olhar e falar assim: peraí, eu estou pedindo desculpa do quê? Entendeu? Não, eu não errei. Não, e eu também não foi culpa minha de nada. Por que que eu estou pedindo desculpa? Ele não consegue, porque ele também tem medo de perder o relacionamento, aquela insegurança de ficar sozinho, aquele medo de não dar conta da vida, da realidade consigo mesmo. Isso é uma mentira, foi algo que foi colocado na cabeça da pessoa e ela acreditou. E geralmente é colocado por pessoas que falam assim: ninguém vai te amar como eu te amo, ninguém vai cuidar de você como eu cuido. Então ele desenvolve uma personalidade que realmente, olha. É, se eu perder esse amor, se eu perder essa coisa na minha vida, eu não sou ninguém. Eu não sou mais ninguém, eu não existo. Existem, situações na vida que realmente isso é pautável. Se você tem um relacionamento maravilhoso com alguém que você tem muita afetividade, a pessoa também, que pode ser um cônjuge, pode ser um amigo, pode ser, filho. E se de repente essa pessoa te faltar, sabe? É aquilo do significado da vida que eu falei. Você vai tentar sobreviver, você vai tentar seguir adiante, mas muito, muito da vida perdeu a graça, perdeu o gosto. E você fala assim: não, se eu perder isso, eu perdi a minha vida. Porque, não, porque nunca vai ser um flow, nunca mais você vai fluir. Você vai tentar sempre amenizar. Verdade. Sabe? Não existe esse negócio para determinadas perdas. Ó, levanta essa cabeça, sacode a poeira, dá a volta por cima, e vive a vida, seja feliz. Não existe. Nunca mais é a mesma coisa, né? Agora, Nunca mais. não, nunca mais. Mas para sobreviventes de narcisismo, a boa notícia é a seguinte: depois você dá risada, você consegue dar risada, você consegue dar risada da vida, o teu humor volta, você consegue dar risada das coisas, viver de uma forma mais livre, simples. E consegue dar risada também das situações, por mais trágicas que elas foram, dentro desse contexto de abuso narcisista. Porque Verdade. isso é inteligência. Quando você consegue fazer humor com as coisas, significa que a tua inteligência está prevalecendo a sua dor. Verdade. Verdade. Tá aí talvez uma das dos motivos, né? É só um parênteses aqui a respeito da questão do humor, porque já conversei com pessoas que falaram assim, cara, como é que vocês conseguem sorrir agora, dar risada. Estou aqui despedaçado no luto e tal. Então, esse parênteses que eu vou fazer é só para entender que, por exemplo, vem muitos humoristas do Nordeste, né, do Brasil.
porque enfrentam situações tão, às vezes, calamitosas, seca, fome e aquela coisa toda, que quando eles sobrevivem, né, o humor volta de uma maneira, e eles fazem piada, às vezes, até da condição em que viviam, na caatinga, ou na miséria, ou lá onde eles estavam, né? E é uma coisa que eu já tinha parado para pensar e me perguntar, como é que eles conseguem fazer piadas? Os judeus, né, têm um canal que chama Old Jews Telling Jokes, que eles fazem piadas de si mesmos, até de campo de concentração, sobreviventes, né? Sobreviventes de campo de concentração fazendo piadas sobre o campo de concentração, né? É incrível essa resiliência, né, que acontece, né? Mas você falou algo muito, muito interessante, porque eu penso na questão, sabe, do raciocínio, né, com as emoções, né? Então, a gente precisa priorizar aquilo que a gente prestar atenção no que está sentindo, né? E ficou muito forte, ficou muito impregnado em mim a live da semana passada. Da semana retrasada, né? Responder ao invés de reagir, a gente falou sobre isso, né? Porque é importante detectar o que é, perceber as emoções, perceber o que está sentindo e ser razoável nisso, né? Então tem comentários, às vezes vira e mexe alguns comentários do nosso canal dizendo assim: por que que eu penso isso de mim mesmo? Por que eu de mim mesmo? Por que eu me maltratei tanto? Então, existe aquela questão que eu vejo aí, né, da autopiedade e do vitimismo, que é muito forte no codependente. Mas, em contrapartida, esse vitimismo também não é uma, não seria um mecanismo de defesa aí? Para se proteger, Sim. para tentar assim, olha, eu tô É aqui, né? manipulação também, né? É manipulação também, Na verdade, né? não é um mecanismo de defesa de se abster ou entrar dentro de uma carapaça para ilusoriamente ficar inatingível. Não, na verdade, é uma manipulação. Mas quando eu falei que a gente consegue rir das coisas, deixa eu deixar uma coisa bem clara. Você não vai rir com ninguém, tá? Ninguém vai rir da sua história. Você vai rir da história. Você tem o direito de rir da tua história por causa da tua superação e a capacidade inteligente que você tem de com humor, de biador daquilo. Entendeu? Agora, você Entendi. jamais vai admitir alguém de fora Rir da diminuir sua essa história. situação, rir da sua história. Jamais. Você entendeu? E, se, e, e, a, e a pessoa que for ouvinte, como acontece no caso dos judeus contando suas próprias piadas sobre tudo que aconteceu na história deles, a gente ouve passivamente, mas não participa. Você entendeu? É Direito uma é deles, coisa. né? O direito é deles. Qualquer coisa que você faça, ah, então eu também vou contar uma piada. Isso já entra num aspecto de insensibilidade. Você não passou por aquilo. Você não está tentando superar nada. Você não está tentando trazer uma mensagem para a sua comunidade. A mesma coisa. Por que que eu falo isso? Porque às vezes a vítima, ela é abusada num nível. Vou dar um exemplo. A pessoa chega. E dá aquela pegadinha, sabe? Aquela pegadinha assim de amigo. Entendeu? Sei lá, conta uma mentira pra namorada, pro cara levar uma surra, sabe? Uma coça da namorada, depois fica rindo e quase termina com a namorada, e depois o cara assim, ó, é brincadeira. Brincadeira, E pegadinha. aí, essa pessoa que sofreu esse tipo de brincadeira vai passar um tempo. Esses caras vão estar contando essa história e ele vai estar rindo junto com uma situação que quase terminou teve um desfecho muito ruim para ele, sabe? Entendo. Então,
A Bíblia diz assim que como algo que solta fagulhas, faíscas, sabe, labaredas, assim é aquele que faz algo, engana o seu amigo e depois diz assim, foi por brincadeira. Mau gosto. Entendeu? Mau gosto. Então, a pessoa que está acostumada a todo mundo contar aquela história dele, lembra aquela vez lá que aconteceu isso, que a gente, você fez isso, aquilo, e todo mundo começa a dar risada? Ninguém tem direito de contar a sua história e rir. Ninguém. Se a história é sua, não foi legal aquilo, pela perspectiva que as pessoas estão colocando, não foi legal, não é legal você fazer isso. Quem tem direito de fazer piada disso sou eu para mim mesmo. Quando você está nesse nível, é porque você está se curando. Porque na verdade, você está fazendo algo para se curar. Você não está fazendo algo para se iludir, jogar uma cortina de fumaça e ah, vamos continuar vivendo. Porque quem faz isso são exatamente esses que contam piadas das suas histórias e querem que você ria junto. Sabe? É. Tem que parar com isso. Tem Tem que que parar parar com com isso. isso, é. Tem Tem que que parar com parar. isso. Sim. Não deixar que isso aconteça. Quer dizer, colocar um limite ali, né? Isso Sim. também é construção de borda, né? Isso também é construção de borda. Exatamente, exatamente. Sabe aquela pessoa, não sei se você já viu, que não sabe se colocar no lugar dela e que também não tem aquela teoria da mente, funcional, que ela vai no primeiro dia de emprego dela e aí o chefe, a esposa do chefe liga e ele fala assim: Olha, sua esposa está no telefone. Ele fala para essa cretina que eu não quero falar com ela agora. Aí ele fala assim: Olha, ele está dizendo que não pode falar agora, não sei o que tal. Aí a mulher liga de novo. Aí ele olha o patrão e fala: Olha, essa cretina está ligando de novo. O próprio patrão vai olhar e fala assim: Que isso? Quem te deu essa liberdade? Não é assim que acontece? Então, são coisas que não deveriam acontecer, mas acontecem e as pessoas não têm jogo de cintura, entram em saia justa, não sabem como se posicionar, como se colocar. Isso é algo que todos nós, codependentes, precisamos desenvolver bem, porque o narcisista tem isso. O narcisista não comete esses gafes. Ele é inadequado quando ele quer. Mas assim, é por isso que eles têm uma imagem de pessoa legal, porque eles não cometem essas atrocidades. E Entendeu? codependente acaba cometendo isso. Acaba, porque é ingênuo. Lembra aquela história que eu falei? O cara não imagina, ele está assistindo um filme lá sobre cobra, Cascavel, e ele lembra da mãe, da sogra, e aí fala para a esposa, fala, e Aí. sua mãe, como é que tá? Ingenuidade, né? Porque a outra pessoa vai Ingenuidade. sacar, vai falar, você lembrou da minha mãe que você está vendo cobra e tal. Os narcisistas, eles são assim, eles estão sempre um passo à Um frente. passo à frente, Eles estão um passo à frente. Agora, a gente tem que aprender a dar passos para trás cada vez mais distantes. Ficar cada vez Interessante mais isso. longe da pessoa. Ficar cada vez mais longe. Deixar ele sozinho e não abandonar, mas simplesmente, ó. O tratamento de silêncio, ele é uma ferramenta, ele é algo que essas pessoas usam para manipular, para castigar, mas não para dispensar a pessoa. Não é? Ele não está te dando um tratamento de silêncio porque porque acabou o relacionamento ou porque não quer mais saber de você. Ele te dá um tratamento de silêncio até você entrar na linha. É para punir, né? Para punir. Mães narcisistas fazem isso, pais narcisistas fazem isso, irmãos narcisistas fazem isso. Eles dão tratamento de silêncio para castigar, mais nada. Castigar. Para manipular, para manipular. Para manipular. Então não existe vítima de narcisistas que está querendo sair do narcisismo, desse espectro, ficar livre e dar tratamento de silêncio. Para ele aprender. Não existe. Isso aí é falta de conhecimento, é falta de, como eu falo, se educar mais sobre esse transtorno. As pessoas não vão mudar. Elas não vão mudar.
É, falta de inteligência emocional, né? Que é o que temos falado, Exatamente. né? Né? Porque volta e acaba fazendo igual, quer dizer, copia, né? Faz a mesma coisa. E acho que vai funcionar. Funciona com E acho que você. é. Isso quando não faz também com outras pessoas, né? Porque aí começa a andar na berlinda ali, começa no Twilight Mas, Zone, né? ó, é porque funcionou. Geralmente as pessoas que estão assistindo o nosso canal são pessoas que descobriram que estavam relacionando com narcisistas. E de certa forma eles descobriram traições, descobriram, caiu a máscara. E eles percebem que eles faziam coisas também que funcionavam e agora não funciona mais. Até um tratamento de silêncio que dava e não funciona mais. Não funciona mais. Por quê? Porque só funciona, o narcisista ele só interagia, só funcionava enquanto havia ali aquela máscara e aquele interesse de manter você dentro dessa farsa toda que ele criou. Mas a partir do momento que cai a máscara, eu acho muito interessante aquela comparação com Pet Sematary, quem já assistiu esse filme. Porque o menininho, ele tinha um, eles, o casal compra, tem um filho, compra uma casa num lugar onde tem um cemitério indígena no fundo, e de repente tem lá um cemitério de animais, mas era um cemitério indígena, enterra um gato lá. E o gato volta à vida, começa a aparecer. Aí acontece uma tragédia horrível, o menininho é atropelado por um caminhão, e aí eles enterram o menino, o ser indígena, com a esperança de que o menino voltasse. E o menino volta. Só que ele volta pior, ele volta maligno, ele volta terrível. Entendeu? Então o que acontece é isso: quando a máscara cai, quando a pessoa descobre o narcisista, quando as manipulações ali já estão evidentes, e aí, ó. O narcisista dá um tratamento de silêncio. E o codependente também é acostumado, às vezes, a fazer isso, porque achava que isso também funcionava. E aí o narcisista aumenta isso, aí ele já entra no ghosting, que é o desaparecimento, ele desaparece mesmo. Aí a vítima começa a ficar ansiosa, porque ela está perdendo o jogo. Ela não está sabendo agora que essa pessoa, ela está sendo quem realmente ela é. Né? Entendeu? Se E fica mostrando. aquela coisa terrível, ele vai se mostrar, e fica aquela coisa terrível, meu Deus, quem é essa pessoa? O que que está acontecendo? E como o codependente é uma pessoa controladora, ele vai ficando ansioso, porque a ansiedade, ela vem de você perder o controle. Entendi. Deixa eu te Entendeu? interromper só um minutinho para te perguntar uma coisa, que eu preciso da tua opinião aqui. Preciso que você me ajude. Já tem pessoas aqui, ó, a Everônica, a Enizeide, desculpa, a Enizeide fizeram duas fizeram cada uma fez uma pergunta aqui. Eu falei no começo da live que a gente abriria nos últimos 20 minutos da nossa transmissão para responder as perguntas. Mas às vezes aparecem perguntas aqui, eu não sei em que pé que as pessoas entram na transmissão, porque às vezes dá para entrar na transmissão como se estivesse começando agora, né? Tem essa questão, né? Que não é real, né? Time, né? E às vezes acho que a pessoa acabou não pegando esse começo aí. Mas às vezes aparecem perguntas interessantes porque é bem na hora que a gente está falando determinado assunto. Você acha que vale a pena responder essas perguntas agora? Ou você Pode quer? pôr aí, pode Pode pôr? pôr aí. Então vamos lá. Pronto. A Everônica Ponce Leão escreveu assim para a gente. Gostaria de fazer uma pergunta a vocês. E quando nos deparamos com uma pessoa do contra, ou seja, só ela tem razão, o que é isso? É um tipo de carência ou é maldade mesmo? É, isso depende muito, tá? Narcisistas, muitas vezes, eles podem parecer pessoas bem flexíveis, que, ah, entendi, sabe, que aprendem, que, mas tudo isso dentro do jogo. Agora, tem gente que tem manias, são manias, sabe? A gente fala de mania porque são cacuetes, são costumes com a mão, manietar, mas acabou se transformando em algo, um comportamento repetitivo, O sabe? obsessivo compulsivo tem essas manias, né? Muitas Tem vezes, né? mania. E, por exemplo, o maníaco depressivo ou uma pessoa que se autodeprecia também, experimenta fazer
um elogio ou falar que o dia tá bom. Sabe? Você chega perto da pessoa. Eu lembro quando eu não conhecia essas coisas nem nada, às vezes eu me divertia com isso e era perverso, eu não sabia que era perverso. Eu fazia porque eu achava interessante, ia lá no bar de não sei quem, ou no comércio de não sei quem, só para provocar e falava: e aí, seu fulano, como é que tá? Tudo bem? Dia bonito, né? Ah, o dia tá feio, o dia tá terrível. É, mas vai abrir um sol mais tarde, mas vai abrir um sol, mas a gente morre de calor aqui, fica sufocado. Pois é, né? Mas acho que comprar um ventilador, né? Mas já viu o preço do ventilador? Fui tentar comprar um ventilador. Quer dizer, você começa a fazer o negócio por diversão, porque você está vendo que não tem jeito, e você fica assim: meu Deus, peraí, deixa eu fazer uma coisa. E você acaba fazendo uma coisa meio narcísica também. Só que o Perverso. narcisista, ele faz isso o tempo todo, ele se diverte com Então, isso na vida, de um modo geral, com todo mundo, provocação. com todas as vítimas, a provocação. Então, às vezes é uma mania que a pessoa tem, uma insegurança muito grande de parecer errado, sabe? A pessoa um complexo muito grande de parecer burra ou de não ser suficientemente inteligente, vamos usar esse termo, e que alguém chega assim e fala: poxa, você viu o novo carro que sei lá, mas esse carro aí não é bom porque ele tem um arranque, não sei o que e tal. Pois é, né? Mas agora tem a tal lá, estão dizendo que tá bombando agora de viagem, é você ir para Cancún, não sei, mas Cancún não, você tem que ir para não sei onde, porque lá é que bomba, lá é que acontece. Quer dizer, tudo que você fala, a pessoa tem um contra. Mas isso é, muitas vezes é uma mania. Sim, E às vezes tem pessoas que elas percebem que elas são assim e elas começam a querer se tratar. Mas como é que você vai se tratar de algo que é inconsciente? Precisa mexer lá na inconsciência, no inconsciente, né? Pois é. Precisa entrar lá. Você pega uma pessoa que tem Tourette, por exemplo, que é a síndrome da Andrea, ela não sabe que fez o tique, muitas vezes. Entendeu? Você fica Caramba, ali eu. prestando atenção, a pessoa faz. Interessante. Aí você fala: você viu? Ela viu o quê? Você acabou de fazer o tique. Não vi. E é interessante, eu não sei se você sabe, teve uma explosão de pessoas com síndrome de Tourette criando contas no TikTok e falando sobre isso. Eu estava lendo um artigo poucos minutos antes da gente entrar, que tá Muitas assim. vezes porque saíram. Aquele termo, saíram do armário, tiveram coragem de se expor, porque começou a aparecer uma turma aí de YouTubers que tem realmente tem um tal de Psyu, canal do Psyu, tem um outro lá de Lera, acho que é isso, menino, que eles são Tourettes e falam, eles têm canais de jogos e coisas assim. Então, muita gente que ficava ali escondida começou a se manifestar e fazer vídeos, entendeu? Não é que está tendo uma febre porque surgiu de repente. É que as mídias Ah, sociais sim. agora elas estão Sim. dando essa No condição espaço. para quem fica incentivado por esses YouTubers, Sim. entendeu? Sim, eu fico Mas impressionado. Desculpa. Eu fico não. impressionado com a inteligência emocional de muitos deles, porque eles sofrem bullying ali, tem muitos comentários maldosos nos vídeos deles e estão ali firmes, né? Interessante isso. É uma coisa que serve talvez até de lição para muita gente, inclusive codependente, né? Por quê? Verdade. Porque tem codependente que fica chorando as pitangas e fica falando assim: ah, mas eu não conheço ninguém, ah, não sei o que lá. Ah, mas eu não tenho isso, não tenho aquilo. Ah, eu queria tanto achar um grupo de apoio, mas não acho na minha cidade. Poxa, né? Arregaça as mangas aí, cria um grupo de apoio aí na tua comunidade, né? Faz, quer dizer, vai estudar, estuda aí os nossos vídeos ou de quem que você confia aí e arregaça as mangas e vai para cima, né? Porque foi assim que a gente criou esse canal, foi para arregaçar as mangas e fazer isso. Né? Ao invés de ficar para ajudar as pessoas. Então,
que o codependente que já está num estágio já um pouco, vamos dizer assim, vai, um pré-intermediário no assunto, que já tem uns quilômetros rodados aí, conhece não só conhece os termos, mas entendeu o que é Uber, o que é gaslight, o que é ghosting, o que é tudo isso aí, esses termos, mas também já aprendeu com a inteligência emocional, como gerenciar suas emoções, está um passo à frente já. E quem está um passo à frente consegue ajudar quem está vindo atrás. Então a gente fica às vezes esperando que outros comecem alguma coisa, sendo que você que está aí já um quilômetro rodado aí a mais, já dá para servir de apoio sim para alguém, né? Então, eu acho que Só seria tem que inter... tomar cuidado. Só tem que tomar cuidado. Desculpa fazer essa ressalva, mas é importante, porque Com certeza. tem uma aluninha já participou de grupos de apoio. E quando eu fui indicar para uma outra pessoa um grupo de apoio, ela falou assim: Josimar, olha, toma cuidado, porque em grupos de apoio em que não são monitorados por terapeutas, Ah, psicólogos, sim. tem muito narcisista no meio. Você entendeu? Assim como tem narcisistas falando de narcisismo no YouTube. Impressionante. Quem consegue olhar o negócio, assistir os vídeos, assim, meu, esse cara não tá enxergando ninguém, nem ele mesmo, entendeu? Como tem Muitos, muito muitos. narcisista, então tem muitos nesses grupos de apoio também. Então é interessante que você procure grupos de apoio que sejam monitorados, que sejam dirigidos, direcionados por profissionais, psicólogos Sim. principalmente. Inclusive, isso eu falei para uma das nossas assinantes que falou dessa necessidade de falta de né, nessa necessidade de grupo de apoio. É claro que eu disse para ela, tudo isso precisa de uma supervisão. Você precisa ter alguém, né, um terapeuta junto, porque eles se divertem nisso, né? É isso que você, esse exemplo que você deu, que você ia lá no bar e você provocava, eles entram nesses grupos para se divertir mesmo. É uma diversão para eles, né? É uma diversão assim, ah, deixa eu ir lá provocar todo mundo, né? Deixa eu ir lá bagunçar o coreto, né? É. Tem mais uma pergunta aqui, pode pôr? Pode pôr. Pode. Então, a Enizeide Capistrano perguntou o seguinte: e quando alguém, a gente estava falando da piada, né? E quando alguém faz piada e ri da minha história e eu não ligo, estou em que estágio? Olha, vou até colocar uma estrelinha aqui nesse comentário dessa pergunta sua, Enizeide. Um abraço para você. Depende do estado de consciência dela, né? Sim. Sabe? Tem gente que não dá risada porque ainda não entendeu a gravidade da coisa, porque ainda não entendeu que isso é uma afronta ao seu próprio self. Porque a gente tem que validar as emoções da gente na infância. É lá que você vai socorrer. Parece coisa de autoajuda, mas não é. Todos nós, quando a gente fala de uma criança interior, e é muito importante a gente saber disso, porque até o Freud, quando ele começou a teorizar o inconsciente, ele falava da dispersão do trauma no corpo. Está registrado no corpo. E a criança interior que a gente tanto fala, ela está diluída no corpo. Porque a gente tem um tecido, a gente tem uma forma, a gente tem um algo aqui, uma substância, que não sabe que cresceu. Nosso corpo não tem consciência de que cresceu, de que ele cresceu. Ele pensa de forma infantil. Então, quando você vai à água, que você vai nadar, quem é que está nadando lá se divertindo? É a sua mente ou é o seu corpo que está sentindo tudo e está lá que nem uma criança, que nem um cachorrinho quando vai para a beira da praia e fica lá querendo dar cambalhota? Você pode ter 30, 40, 50 anos e você entra nesse estado. Entendeu? Então, as coisas que te machucam, elas estão na tua infância, estão na forma como algo foi tão imposto para você, foi desvalorizado,
na sua vida, algo que você fez, né? Tem pessoas que carregam traumas. Esses dias eu estava assistindo um vídeo de uma pessoa que estava fazendo uma sessão de EMDR, não sei se você já ouviu falar, que é uma Não, não ouvi. terapia. É uma terapia que foi desenvolvida por uma psicóloga americana chamada Francine Shapiro. E é uma descoberta muito interessante, porque já tem muita validação de artigos, OMS, tudo, onde essa terapia é indicada, mas nada mais é do que o que muitos descobrem em outras terapias também. É que tem preferências, né? Mas Sim. é a integração que o corpo faz por meio dos hemisférios. O hemisfério Sim. direito, esquerdo, começam a oscilar, até que aquilo se torne uma coisa só e há uma ressignificação do trauma, do evento. Então você está lá na sua infância e você lembra que jogaram uma torta na sua cara no dia do seu aniversário, que você tinha comprado roupa nova, que você estava esperando aquela coisa legal, que você ia brincar. E aquilo foi traumático para você, foi triste, você foi dormir chorando, mas depois, no outro dia, começaram a fazer piada, fizeram piada na escola, e você foi dando risada junto. Foi. Quando chega hoje, você dá risada também e fala: eu não ligo para isso. Você não liga nessa instância, mas já foi para outra. Essa torta na sua cara já está em relacionamentos falidos, em vida financeira que não prospera, em vários outros setores que estão diluídos no seu corpo. Tá Sim, na tua sim. sensibilidade. Integrou, né? Ficou parte integral do seu É, sistema. exatamente. Exatamente. Você toma consciência de algo quando você fala assim: peraí, olha, tem algo errado comigo. Por quê? Porque agora eu descobri que eu faço mal para os outros. Você entendeu? Interessante. É interessante porque isso me faz pensar. Esses dias eu estava conversando com meu filho a respeito desses cursos, né? Daquele curso que você chega lá, você passa um fim de semana no sítio, aí você tem aqueles jogos, aquela coisa toda, aí você grita, você berra, você esperneia, aí a pessoa volta do fim de semana todo cansado. Falando assim: ah, agora eu sou uma outra pessoa, agora eu sou, tô empoderada, tô empoderado. E vai passando os dias, a pessoa volta no mesmo estado, porque essa mudança não foi sistêmica, né? Ela não foi lá de dentro para fora. Então, quando a gente propõe que a pessoa faça análise, por exemplo, porta de entrada, tá com muita ansiedade, a ansiedade está alta. TDC, eu recomendo. Eu falo: olha, tem que passar pela TDC, tem que passar com o Josimar, e para reduzir essa ansiedade logo de cara, para você poder pensar, porque não dá para ficar inteligente emocionalmente quando você não consegue pensar. E depois vai fazer análise, porque precisa resolver essas questões sistêmicas lá dentro. Mas às vezes a pessoa desaparece, porque faz uma, duas sessões, faz uma entrevista e fala assim: ah, eu já estou me sentindo bem. Que é um engano. Está sentindo bem momentaneamente, mas depois volta. Porque aquilo que você tem falado, né? É muito interessante dessa questão do cérebro, né? Que você fala que os neurônios espelhos, né? Que tem que ter essa força, né? Do neurônio espelho. Para poder causar essa transformação, né? E não transforma assim, né? Não se transforma assim, com esses seminários de impacto, aquela coisa toda. Não é bem assim, né? A gente sabe que não Então, mas só concluindo, porque eu falei de MDR, é. e eu Ah, tá. falei que Desculpa, te cortei. a sessão é o seguinte: a pessoa tinha fobia de barbante. Barbante. Podia ver um barbante, aquilo dava uma impressão ruim, a pessoa fica traumatizada. Por quê? Porque uma professora no primário falou assim que quem não fizesse a atividade ou quem faltasse com os deveres, ou eu não lembro qual era a condição imposta, mas quem fizesse aquilo, ela ia amarrar com um barbante, prender. Uau, caramba. E ela fez isso com essa moça, prendeu ela, que ela ficou só com as mãos presas assim.
Então ela somatizou isso e se tornou uma pessoa presa internamente. Estava sempre dentro do barbante. Porque aquilo foi uma imposição. E quando nós somos crianças, os traumas, eles são geridos por um agente que não é finito, ele é eterno. Você acha que você nunca vai sair daquela situação? E você está sob a custódia de um adulto, de um algoz, ou até de um outro que você se escora, que no fundo ele acaba sendo uma ajuda para você, mas também é um abusador, que é o que a gente chama de vínculo traumático. Sim. Então, o trauma está registrado, e aonde ele está registrado? Nessa criança interior, que de certa forma está aí em todo o corpo, está presente em todo o corpo, e que precisa entrar em contato de novo com essa experiência, com uma outra perspectiva. Então, o senso de si mesmo, por isso que a gente não pode dissociar, você não pode criar uma outra persona, não pode se desplugar do self para você tentar resolver um conflito interno que tem origens e raízes muito infantis. Você tem que ir lá com esse senso de si mesmo resolvido. Você tem recursos hoje que você pode contar para se proteger, não tem? Sim. Ué, se você tá numa conversa ruim, desagradável, com gente desagradável, inadequada, que está te tratando mal, você tem celular, você tem suas pernas, você tem o seu dinheiro para o Uber, você tem seu carro, você tem a sua moto, você tem a sua individualidade, você pega e levanta e vai embora. Você não tinha isso na infância. Só que determinados gatilhos, determinadas sensações te prendem. Por causa de ações de neurotransmissores que estão ali te paralisando, e você está numa imagem congelada dentro de você. Tem uma imagem ali que está congelada e que está te parando no tempo ali. E Puxa vida. cada evento traumático na gente, é incrível isso, mas cada evento traumático na gente tem uma privação da respiração. É, Tá? Tem um verdade. médico chamado Howard Schubner que teorizou sobre isso, polêmicas à parte, tudo, isso não tem comprovação científica, tem. Hoje em dia a gente tem que olhar muito bem a diferença entre eficácia terapêutica e premissas científicas. Por exemplo, se você falar assim, há uma pesquisa em que as pessoas que oram, elas têm menos depressão, menos tendência a estado de depressão do que as que não oram. Ah, então o que que a gente vai fazer? Faz lá um estudo, faz um grupo controle, faz com todo o protocolo que precisa ser feito, e aí você tem os índices. Você vai pegar o grupo que não orou durante determinado tempo, você vai pegar o grupo que orou, e você vai fazer a comparação. Você vai olhar e vai falar assim: olha, o grupo que orou, o que tomou remédio para depressão e o que não orou, você vai ver que os índices são elevados de melhora ou de ausência de depressão. Hoje em dia dá para fazer a medição quantitativa, se uma psicanálise, se uma terapia está funcionando, porque as ressonâncias são tão evoluídas Sim, que você faz lá uma verdade. ressonância antecedente, vê lá tudo azul, depois faz por subtração a segunda ressonância, vai lá no final e você olha, tá tudo laranjinha. Tudo ativado. Por quê? Porque dá para medir se uma terapia tá funcionando. E não é só a terapia, tá? Pode ser a conversa com um amigo, pode ser um coach, pode ser o time de futebol ou de A basquete que você começou a roda de jogar. samba, no, a roda de samba, Isso. o choro, Exatamente. o Agora, o que que violão, né? acontece? O que que acontece? Quando você ora, e é medido por meio de um estudo, sabe? Tem lá um paper registrado, tudo, com todo o trabalho científico feito. Você não está provando que Deus existe. Você não está provando
que a oração funciona porque então a igreja é eficaz. Embora eu seja cristão e acredite em tudo isso, mas você está provando a eficácia terapêutica de uma determinada técnica ou de um determinado procedimento. E a ciência começou a prestar mais atenção nisso. Isso. Você entendeu? Entendi, entendi. Começou a se voltar para isso de uma outra maneira de fazer ciência. Porque a gente dizia assim, não, mas isso não tem comprovação científica. Aí você pega e trata aquilo como algo ineficaz, inexistente, ou chama-se de placebo. Você sabe o que é placebo? Placebo é aquilo que você não consegue explicar o que acontece. Você fala, olha, não tem explicação para isso, foi um placebo. Sim, é verdade. É, porque virou um Porque mantra, dá a né? Falar assim, impressão. ah, não tem eficácia científica e Não, tal. não. O que vira um mantra era dizer que isso é placebo, como se o placebo fosse disfuncional. Gente, placebo cura. É, com Você certeza. entendeu? É que a medicina vai dizer o quê? Houve uma remissão. Não vai falar assim, olha, ele foi curado porque ele conseguiu fazer tal coisa. Vai dizer, isso aí é um placebo. O máximo que a gente pode dizer é que ele, Sim. tomando banho de cachoeira todo dia, às 7 da manhã, o câncer diminuiu. Ele teve remissão, mas não dá para dizer que foi a água da cachoeira ou os íons ali do lugar que ele estava e aquilo melhorou e que conseguiu matar as células cancerígenas. Não tem comprovação científica. Só que a Sim. eficácia terapêutica ela é medida pela quantidade de pessoas que são experimentadas, de como é feito o estudo, quanto tempo, se é um estudo de coorte, se é um estudo. Com um período menor, mas que ele é feito, é realizado, tem artigo científico. Agora, e quando você não faz um artigo científico, que você não tem algo que foi comprovado dessa maneira, significa que não existe? Nós vivemos num paradigma que é mais ou menos assim, ó, o cara vive 30 anos com uma mulher, tem 2 filhos, mas ele não é casado com ela. A pessoa só se sente casado quando ele vai lá no cartório, aí o cara coloca lá, agora eu sou casado. Ele começa a se sentir casado. Entendeu? Podemos Então. dizer que não é só um paradigma, mas é um paradoxo também. Pois é, igual. Eu sou músico, eu sei ler partitura, leio com uma fluência, uma partitura à primeira vista, ou as coisas que eu já estou acostumado a estudar, mas a partitura não é a música. A partitura. É uma codificação. Codificação, Agora, tem pessoas que são músicos maravilhosos, excelentes, que não sabem ler uma nota. E como eu sou violonista, eu fiquei super impressionado quando eu soube que o Paco de Lucia não sabia ler música. Quando eu vi uma impressionante. entrevista dele, eu falei, e a humildade dele de falar assim: não, não, nós flamencos não aprendemos a ler partitura, não sei ler. Ela falou, mas. A entrevistadora falou, mas você não sabe ler uma nota? Eu falei, não sei. E não sabia mesmo. E ele aprendeu o concerto de Aranjuez, porque é música clássica. Como que Tudo de foi isso, então? ouvido, e vai anotando do seu jeito, sabe? Anota no papel Uau! de pão lá, o lugar que Uau! prende a nota e vai Incrível! embora. E aí você fala assim, ah, então ele não era violonista, então ele não era músico. Ah, tá bom. Sabe? Tá Então, bom. e é isso que a gente precisa perder muito sobre a realidade que nos cerca. Nós temos leis de convenção, nós temos códigos civis, nós temos códigos de ética, mas quando você volta para você mesmo, você é uma essência, não tem mais nada aí. Não Maravilhoso tem isso. algo que, não tem um papel que diga para você, nem seu nome, nem o seu nome você sabe se é o seu nome. É um nome que foi dado a você. Foi dado a mim. Que o teu corpo atende por ele, mas você não sabe qual é teu nome. Sim. Entendeu? Interessante. Interessantíssimo. Nós vivemos assim. Então, concluindo isso que eu estava falando da pessoa que estava presa a um barbante, você vê, ela precisou de uma prática onde ela sentisse no corpo que ela não estava presa. Voltando lá para sua infância, sem hipnose, hein? Sem Sem hipnoterapia, hipnose. sem Uau, hipnose. incrível, incrível. Voltando apenas com o movimento dos olhos. Incrível. Depois, numa outra hora, eu explico o que é a EMDR, como ela funciona e Uau. por que que ela causa esse efeito. Mas ela Interessante. não passa de uma técnica integradora como muitas outras.
Se você procurar aí a educação somática, você vai ver que tem muitas vertentes e todas chegam ao mesmo princípio de integração do corpo. Interessante. Muito bom, muito bom. Puxa, obrigado por essas informações. E eu Peraí, mas quero. deixa eu só falar sobre o tratamento de silêncio, né? Ah, tá. Se Pensei, desculpa, pensei que você tinha você terminado. conseguir ficar em silêncio no teu corpo, curtindo o teu corpo, você aguenta qualquer tratamento de silêncio. Porque o tratamento de silêncio é para te deixar assim, ó. Pessoa não liga, não fala, não manda mensagem, tá com raiva É. de mim. Agora, quando você consegue parar e você consegue desligar o celular e você consegue fechar o computador e você consegue ficar no teu corpo e isso começar a se tornar uma educação somática que vai aumentando o efeito residual dia a dia, você se desapega, sabe? Nós não temos poder de nos desapegarmos daquilo que nós amamos, mas nós temos o poder de nos desapegarmos de abusadores, porque isso não é amor. Isso não é amor nem de um lado e nem do outro, isso é uma ilusão. Entendeu? Maravilhoso, maravilhoso. Eu acho que você está respondendo, você acabou de responder uma pergunta que eu ia colocar agora, da Patrícia Fonseca. Patrícia, acho que você deve ter escutado isso e eu acredito que o Josimar acabou de falar foi a resposta para essa tua pergunta. Porque ela disse o seguinte: estou longe do narcisista. Há um ano ele já tentou o Ruven por 3 vezes, não cedi. No fundo tenho dó. Sinto que esse transtorno o faz sofrer. Queria não me preocupar com isso. O que faço? Então eu vou pedir encarecidamente que você tenha uma memória boa e você repetisse o que você acabou de falar. E se tá certo, estaria certo, seria a resposta para Patrícia aqui, isso que você acabou de falar, Josimar? Tem alguns acréscimos, né? Realmente, ele sofre, mas ele não sofre por você, pelo que você representa. Ele sofre pelo suprimento que ele não está tendo. Sim, Sabe, um suprimento. pessoas que falam assim: ah, meu pai foi embora de casa, acabou a mesada. Acabou a mamata. Mas você gosta do seu pai? Não, ele é muito chato, mas agora eu vou ter que me virar, vou ter que trabalhar. Essa pessoa está começando a entrar em sofrimento. Ela não consegue emprego, e aí ela começa a xingar o pai e falar: poxa, por que que ele foi embora? Entendeu? Aí você olha e fala: peraí, mas o que que está fazendo falta a ele? Não, não sinto falta dele. É um idiota, um cretino. Não quero a presença dele aqui. Mas o que eu ganhava dele, eu estava me ajudando. Então, quando você achar que você faz o narcisista sofrer, coloca mais ou menos um quadro desse na tua cabeça, que é dessa maneira que a pessoa está sentindo falta, em abstinência e está sofrendo por sua causa. É, Sabe, tem. às vezes a gente precisa implantar uma memória, sabe, para ela ir lá e começar a empurrar a memória afetiva, que é disfuncional. Entendeu? Sim. Sabe? Por isso que, ó, se você fizer um exercício bom, se você tem condições de fazer montagens em fotos, porque hoje tem um monte de aplicativo, aqueles que tem grade, você faz, Sim. e Tem o Canva. você não consegue entrar em contato zero, e você está começando a querer, então você precisa perder o afeto, coloca a foto da pessoa e coloca do lado uma coisa bem medonha para você. Sabe? Pode ser o que você quiser, pode colocar até fezes ali, se você quiser. Mas coloca do lado. Inclusive com sentimentos que têm a ver com aquilo que você sentiu muitas vezes. Sim, Desprezo, por quê? vergonha. Sim, mas por Né? que que você tem que fazer isso? Porque a nossa memória afetiva, traumática, ela só consegue ver as coisas boas. Você entendeu? Ela não É. consegue. Como você está na abstinência também, você não consegue mensurar os prejuízos. Por isso que precisa ter tudo escrito. Você precisa ter uma lista na sua frente de
50. Outro dia eu falei 25. Se você não conseguir 20, se você não conseguir 15, coloca lá o máximo que você puder de 50 coisas pelos quais essa pessoa não merece a sua afeição, o seu apreço, nem a sua consideração. Coloca lá e coloca num lugar visível, que você veja todos os dias, que você consiga, porque você vai precisar eliminar a dissonância cognitiva que está ali, ó. Então, se você coloca a foto da pessoa comparada com uma coisa ruim, sabe? O nosso cérebro, ele tem dois hemisférios, onde um hemisfério trata de questões de espacialidade, sensações, emoções, e a gente tem um outro hemisfério que trata de questões lógicas, precisas, cálculos de cabeça aproximado, cálculos de cabeça que são precisos. Só que essas duas coisas se integram e funcionam o tempo inteiro de forma integral. Agora, veja bem. Se você tem algo que é representado de uma forma equivocada dentro de você, foi assimilado de uma forma traumática, que pode estar equivocada, isso tem um registro lógico e um registro afetivo. Então você precisa começar a mudar o registro lógico para começar a perder a força afetiva que está no lado direito. Entendeu? Entendi. Perder a força afetiva. A força afetiva. Interessante, Qualquer interessante isso. coisa. Quando eu faço a descompressão com a pessoa, geralmente eu coloco ela num estado em que o corpo fica em tônus muscular baixíssimo. E aí a conversa fica diferente. Você entendeu? Porque o corpo, ele está inerte, ele tá ali, sabendo que você está ali, ele está tranquilo. E se você tiver um pensamento catastrófico, o teu corpo, ele vai dizer para você: eu estou aqui. Você está sentindo que você está ali, e o corpo realmente está te devolvendo isso, essa sensação. Então isso vai mudando a impressão que você tem daquele evento. Porque é muito Interessante. difícil para as pessoas reviverem eventos traumáticos. É aí que está o trauma. Você pega uma pessoa que vai lá naquele dia que ela não consegue, ela começa a se desesperar, a chorar demais. Porque não é só o evento traumático, é a insônia, é a hipertensão, é a diabetes, é um monte de coisa que começou associada a esses traumas, a esses eventos. Entendeu? Interessante, fantástico. Fantástico, isso é muito bom. Obrigado por todas essas informações. E olha, eu vou falar uma coisa aqui, eu vou abrir um parênteses aqui, e eu vou falar para vocês que estão aqui assistindo a gente agora. Eu tô lendo o livro que o Josimar escreveu e que ainda não foi publicado a respeito da TDC. E tem uma coisa muito interessante que ele falou lá, que é uma frase que eu até marquei ali. Ele diz assim: a ciência não pertence a ninguém. Então, isso que ele falou sobre a comprovação científica, sobre esses fatos, todos aqui da eficácia, né, da TDC, inclusive nós temos aqui até um depoimento da dona do canal aqui, Luz na Alma, no YouTube, que ela deu um depoimento aqui falando que já iniciou o tratamento com você, né? Olha só. Disse aqui, ó, recomendo fortemente a TDC do professor Josimar, é realmente eficaz. Somos dois, eu recomendo também. É realmente eficaz e é eficaz e como é que se diz? Como é que você falou? É eficaz, tem os dois termos. É, eficiente é menos do que Eficiente. eficaz. Eficaz é corte na. Ele não é isso que eu queria dizer, ele não é somente eficiente, ele é mais do que eficiente, ele é eficaz. Então. Eficaz é aquela história lá das geladeiras, lembra? Das geladeiras de antigamente que as crianças estavam morrendo Sim, porque pé de cabra. elas se trancavam porque a geladeira tinha um gatilho por fora. Então fizeram um monte de estudos e chegaram
a um mecanismo também por dentro, se a criança ficasse presa ali. Só que tinha que ter um treinamento para as famílias, para ensinarem as crianças, tudo o procedimento. E as geladeiras já estavam todas já Todas desenhadas, preparadas para isso. estruturadas. Até que chegou um infeliz lá e falou assim: mas e se colocar só um ímã, uma É um borracha ímã, vedando? dentro da borracha, um ímã. Então, Pronto, todo tá aquele resolvido. trabalho eficiente, todo o trabalho eficiente da porta da geladeira foi por água abaixo, Foi pela por água abaixo, eficácia de alguém que foi lá eficácia. e cortou, entendeu? Então, Exatamente. eu acho essa palavra eficaz, ela mais contundente, ela é mais Com precisa. certeza. Olha, é mais eficaz do que um Dorflex. Tá bom? Com certeza, eu posso dizer isso com experiência, que é mais eficaz do que um Dorflex, do que qualquer analgésico aí. Ah, tem mais uma pergunta aqui. Pode. Ah, tá. A Joyce Cortez perguntou assim: tem idade certa para iniciar terapia? Olha, não tem, né? Eu não, eu já corri responder, né? Mas Não, não mas fica tem, tranquilo. não tem, Mas que né? Não terapia que tem. ela está falando? É isso que a gente precisa saber, né? Se for terapia, existe a possibilidade de atender, por exemplo, crianças, né? Através da psicanálise, né? Na análise, não é comum tratamento com crianças. Talvez, não muito comum, mas é possível sim, tá? Então, não tenho, não, se for o tratamento terapêutico, não tem idade, pode começar qualquer idade, tá? Que mais? Bom, acredito que não temos perguntas ainda. Antes da gente abrir para as perguntas agora definitivas, né? Porque a gente está caminhando para o final. Uma coisa que eu anotei aqui, que eu achei importante tocar nesse assunto a respeito da inteligência emocional, porque a gente está tratando desse assunto no Contato Zero, é uma coisa que eu venho percebendo também que codependentes têm uma tendência a ter relacionamentos superficiais, né? E por que que isso acontece? Por que que você acha que isso acontece? É medo? O que é isso? É algo que está imitando o codependente, está imitando o narcisista, ou não vai fundo nos relacionamentos por medo mesmo, por trauma? O que seria isso? Porque as pessoas com déficit na inteligência emocional geralmente são essas pessoas que têm essa dificuldade de se aprofundar mais nos relacionamentos. Não sei se você já percebeu isso. Codependentes? Codependentes. Olha, geralmente codependentes eles sofrem muito porque eles querem esmiuçar tudo, né? E, no fundo, aí é que tá. Por que que eles acabam sendo vítimas de narcisistas? Porque o narcisista, ele é superficial em tudo, demais. Mas ele emula, ele mimetiza. Ele imita. Então, uma pessoa que te estudou, que olha para você e sabe o que você está pensando, por causa das suas microexpressões, por causa do jeito que você pega no copo, ele vai saber fazer o seu jogo. Não o seu jogo, mas ele vai saber jogar com você. Então, ele vai fingir ser uma pessoa que ele não é, e você vai estar se relacionando com uma pessoa extremamente superficial, achando que está se relacionando com uma pessoa extremamente profunda. Só que essa pessoa extremamente profunda que você está se relacionando é você mesmo. Isso a gente fala quando fala do mirroring, quando fala do espelhamento, que é onde a pessoa se perde muito mentalmente, porque vai embora aquela imagem que ele projetou e ele não se reconhece nela. Alguém roubou a sua identidade e você não se reconhece. Então o transtorno piora para você muito mais aí ainda. Você fica sentindo um buraco, um vazio do tamanho do universo. Sabe? A pessoa te roubou de você. Né? Então, quem está de fora é que vê, né? Que são superficiais. Mas quem está dentro do relacionamento não enxerga assim.
para o codependente, que, principalmente para a vítima narcisista, ele acha que ele está convivendo com a mais profunda do mundo. Entendeu? Mas para os de fora, eles observam e falam, mas a pessoa. Que nem diz um outro aí, que é tão profunda quanto um Pirex. Pois é, rapaz, dá medo, dá medo. Tem uma coisa interessante aqui, ó, que a Vanessa Gosenheimer escreveu aqui, que não é uma pergunta, mas eu acho muito interessante tocar nesse assunto, porque ela disse assim, olha, dá medo realmente de entrar em outro relacionamento. Estou nessa fase, fui pedida em namoro e estou pensando. E aí, né? Como é que fica? Porque um dos enganos, eu acho que existe muito, é achar que por estar estudando, por estar aí se informando, a gente nunca vai, uma vez ou outra, esbarrar com alguém e acabar entrando num relacionamento. Né? É claro que Olha, depois de tantos relacionamentos você acaba ficando experimentado, né? Mas e aí? O que você faz nessa situação? eu gosto de uma montagem que fizeram aí, uma foto, que tem um rapaz, um branco, branquelo, assim, sabe? Sem camisa e fazendo aquela pose de fisiculturista. E ele tá no meio de uns outros caras muito fortes. Não sei se você já viu essa Já vi. montagem. E aí colocar embaixo assim, ó, quando você vai fazer a prova, assim, sem, quando você vai fazer a prova mesmo sem ter estudado, né? Quer dizer, você vai entrar num relacionamento sem ter estudado? Provavelmente você vai repetir os mesmos padrões, Vai provavelmente você bombar. vai, entendeu? Então você precisa Vai. estudar. Como que é essa personalidade, mas principalmente o que é um codependente? Não adianta você ficar assim. Ai, será que ele é um narcisista? Ele é um narcisista. Será que ele é um narcisista? Ele é um narcisista. Não. Toda pessoa sincera, ela fica assim. Será que eu sou um narcisista? Entendeu? Aí ele descobre que ele não é, porque ele tem empatia, realmente ele se preocupa com os outros, mas aí ele tem que assumir que ele é um codependente. Que ele é uma pessoa que desenvolveu uma dependência emocional, que é diferente do codependente do transtorno, que é de quem, por exemplo, adquiriu uma doença por tratar de alcoólicos, por exemplo, alcoólatras. Que a pessoa pega a codependência, ela desenvolve uma codependência, mas essa codependência ela está numa outra instância, num outro nível. Mas a gente chama também de codependência, porque tem alguns. Psicólogos que não assumem, não gostam da ideia de que vítimas de narcisistas são codependentes. Codependentes, Codependentes. Sim, E tem muito. outros que também são psicólogos, também são pessoas que têm currículos grandiosos, como PhD e não sei o que mais, e que defendem a tese que são codependentes. Vítimas de narcisistas são codependentes. E a gente fica aqui embaixo sempre olhando de um lado para o outro. Bom, enfim, você está vendo a coisa acontecendo, você assume o que é melhor e o que é mais funcional para você. Você fala, não, eu sou um codependente. Exatamente, Eu sou um exatamente. codependente. Eu sou uma Isso. pessoa que dependo da dependência do outro. Entendeu? Mas geralmente Isso não é aí. só nesse relacionamento. É muito comum quando a gente vai atender as pessoas, você vê que a pessoa controla a sessão. Ela controla a aula, ela controla o horário, ela quer controlar até o pagamento, a forma que vai pagar, como vai pagar, que dia que vai pagar, quanto vai pagar, e você vai deixando. Você vai deixando, porque faz parte do processo. Você deixar para depois mostrar para a pessoa falar assim: você percebe que você tudo tem que estar no seu controle? E o que causa a maior parte dessa ansiedade e é onde o narcisista vai se instalar é nesse controle seu. É nesse controle. Nesse controle. Ele tem E um é reagente, né? Ele tem um nesse reagente. controle, ele tem, e é nesse controle, te descontrolando e te desestabilizando, que ele vai te controlar. Isso. Então, você tem que ter uma noção bem boa
do que é um narcisista, mas uma noção melhor ainda do que é um codependente. Isso. É. Estudar-se, né? Estudar-se além de estudar o Estudar-se. narcisista, estudar-se, né? Exatamente. É, se conheça-te a ti mesmo. Codependentes, conheçam-te a ti mesmo. Eu acho engraçado os diálogos, né, que a gente tem, que às vezes você chega e fala assim, então, cheguei lá, né, e eu como bom codependente, né, a gente já... É. Eu como bom codependente já fui lá fazendo isso e aquilo, de repente eu falei, pô, peraí, olha eu aí de novo. E querendo que as coisas não percam controle, que não pegue fogo em tudo, fico apagando incêndio... É, fica querendo controlar tudo, né? É, tem um episódio do In Treatment, né, que é o sessão de terapia, a versão americana, que ele está tratando uma advogada Que é a que ele melhor, mudou. né? Vamos falar a É verdade. É a a melhor. melhor, É a melhor. é a melhor, quer dizer, é o melhor personagem, é a melhor análise da série, na minha opinião. Você concorda com isso? A Mia? Não, eu estou Ah. dizendo essa em Treatment, porque tem uma versão Ah, israelense, tem uma versão sim, tem a versão brasileira, deve ter outras que eu brasileira, não Selton Mello, conheço, né? mas essa É, americana com essa Gabriel americana Byrne é é demais. incomparável, é a melhor. É incomparável. Bom, na minha opinião, a paciente que ele trata lá, que é a Mia, que é a A advogada, quando Mia, ele. principalmente por causa daquele prelúdio Raindrops lá do Chopin que ela toca e Isso, aquilo é é. muito lírico. Nós Aquilo estamos é falando de lindo coisas demais. que acho que as pessoas, alguns devem ter assistido, outros não, mas faz Ah. parte de uma série terapêutica, terapia, sessões de terapia, né? Sim. Inclusive, acho o negócio parece ser meio lacaniano, né? Porque é É, 20 é. minutos de terapia. 20 minutos de terapia, é bem lacaniano mesmo. E às vezes tem episódio o paciente sai em 10 minutos, né? Aí dá continuidade à história dele ali, com a esposa dele, com a família dele. Mas é interessante porque ele muda de cidade e ela se sente deixada, abandonada, né? E ele procura um escritório de advocacia para resolver um problema de um outro pai de um paciente que morreu em combate e processa ele. Então, quando ele vai no escritório de advocacia para ver o processo e tudo mais, ela tá lá. Só que ela manipula toda a situação para atender ele, porque ele ia ser atendido por outro advogado. E ela consegue voltar a fazer terapia com ele. E tem uma das sessões, eu não lembro se é a segunda ou a terceira sessão, que ela chega toda esbaforida pegou e comprou café e entrou lá e tal, e já invadiu a cozinha dele, abriu a porta, já foi colocando, e ele falando assim: "Mas Mia, eu não quero tomar café." "Não, não, senta comigo aqui, senta aqui, toma café." E ela manipulando toda a situação. E é interessantíssimo, porque ele deixou ela montar todo o esquema, e ela comeu, ela acabou até derrubando o leite em cima do. Derramou o leite em cima da mesa. E aí, no final, ele usa toda esse movimento para mostrar para ela que ela é manipuladora, né? Que ela tem essa questão da codependência por causa do pai, uma questão muito ali complexo de Édipo puro, né? E ali é isso mesmo que você está falando. Eu estou impressionado de ver dia após dia. Nas entrelinhas dos comentários, até dos nossos vídeos, como os codependentes são essencialmente manipuladores. Como eu vou me colocar no grupo, né? Vamos nos colocar no grupo. Nós, codependentes, somos manipuladores. E que é necessário que haja um exercício diário para não manipular. E é por isso que Jesus fala: seja a sua palavra o vosso sim, sim, e o vosso não, não, para evitar a manipulação. E é incrível como é incrível isso, né? Então, melhor coisa é o sim, não, não. Tem uma Fala. pergunta aí, ó, da Opa. Bambu Flores, coloca aí. Ah, Sofia. Ah, Sofia. Ô, Sofia.
Muito boa noite, Sofia. De Portugal. Mais intuitivamente, quando a pessoa for boa para nós, não vamos sentir paz? Você sentiu paz com o narcisista? Eu? Não. Não, não, perguntando para ela. Não, não, né? Então, você precisa reconfigurar as suas noções de paz, né? Precisa reavaliar tudo o que você percebeu das pessoas. A gente fica desconfiado, não entendi. Quando você tem um trauma, isso gera em você uma desconfiança. Pessoa sofreu um grande golpe com cartão de crédito. Aí, de repente, vem lá uma outra oportunidade parecida também. E pode ser verdadeira, ela vai falar: não vou entrar nisso porque olha, o que aconteceu comigo foi demais. Mas, se você quer superar, você vai fazer o quê? Você vai falar assim: olha, agora eu vou aprender a lidar com a internet, com proteção sobre cartão de crédito. Agora eu só vou usar cartão de crédito virtual. Agora eu vou começar a entender como é que o meu banco bloqueia, como é que eu começo a perceber que estão me rastreando e tentando clonar meu cartão ou fazer um golpe. Eu vou começar a perceber. Aí você vai perdendo medo, mas por quê? Porque você está se cientificando, você está começando a entender nas entrelinhas. Intuição é uma parte só que a gente tem, é o que falta para completar os dados. Quem se vale muito de intuição são líderes, pessoas que estão à frente de decisões que precisam ser tomadas. A gente não sabe, mas médico todo dia, a gente fala assim: não, mas o médico é ciência, ciência, ciência. Nada. Ele tem a ciência, mas ele tem que decidir todo dia ele Todo tem dia, que intuir. todo dia. Faço ou não faço? Quem que eu tenho que fazer primeiro? Esse ou aquele? Corto isso aqui ou não corto? Então ele tem a experiência dele, ele tem o que ele estudou, mas ele está diante de alguma coisa ali que ele não sabe o que é e ele tem que perceber nas entranhas, ele tem que perceber ali em algum lugar dentro dele que ele vai fazer a coisa certa. É isso aí. Entendeu? Então quando nós tomamos decisões, a gente conta com a intuição, é verdade. Você só não conta com a intuição quando você fez a cola ou quando você estudou o um negócio assim que está. Sim, a sua condição está inerrante, você não vai errar. Mas você está lá vendo um negócio que pede a intuição. Qual é a resposta certa? Você intui, entendeu? Você tem mais ou menos uma coletânea ali de dados dentro de você, mas faltam dados. E é onde a gente puxa aquele fôlego, é onde a gente sente aquela coisa visceral e fala: é isso aqui. E contar só com a intuição com pessoas que são manipuladoras, que já apareceram na sua vida, é muito perigoso para entrar num outro relacionamento. Entendeu? Porque uma vez você também pode ter dito isso, mas e se a pessoa for boa para nós? Como eu já ouvi algumas pessoas dizerem de pessoas abusadoras, mas ele é um bom pai, mas ele é um bom marido, mas ele é um bom homem. Ele só tem essa coisa que ele faz de vez em quando, que invalidava tudo, mas a pessoa fica ali na dissonância cognitiva dizendo: mas ele é isso, ele é aquilo. E estava errada, estava equivocada. Por causa dessa confusão mental, a pessoa não consegue medir, não consegue colocar numa balança e falar: não, o cara é mau. Não importa se ele dá anel de ouro. Deu anel de ouro, deu passagem para, sei lá, Nova York, e vamos para os Machu Picchu, sei lá, onde você quiser ir, que é o teu Dubai. sonho, Dubai, e depois espanca, depois abusa, depois dá tratamento de silêncio, depois castiga. Essa pessoa nunca, jamais será boa. Nunca, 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 nunca. nada compensa isso, Nada, nada nada. compensa, nada, nada. Entendeu? Aliás, é a dissonância cognitiva porque é que faz muitas, muitas mulheres ficarem presas a homens assim, né? E que vai levando o relacionamento e chega uma hora que aí você escuta o um noticiário na televisão: feminicídio acontece em São Paulo, Rio de Janeiro e tal, e é terrível.
Olha só, Por quê? a Maria Helena Milena, ela colocou assim: primeiro a gente tem que ser bom para a gente até se curar. É verdade. Você é a Isso medida aí. das coisas. Quando você consegue fazer algo que legitimamente para você é bom e você percebe como você faz, quando faz, e você vê alguém fazendo igual, você consegue detectar. Isso aí. Entendeu? Mas quando você está muito absorto, quando você não se percebe ainda, não se conhece, as pessoas estão te imitando para conseguirem ganhar a sua simpatia, até te fisgarem. E você nem viu como você funciona. Puxa vida. Então, isso que ela falou é de muito valor. É. A gente tem é que Mais uma primeiro vez, vou ser bom colocar para aqui de novo. a gente tem que primeiro ser bom para a gente até se curar, até realmente você tomar aquele café que eu sempre falo, né? Eu gosto um ritual que os alunos fazem, que eu sempre falo para eles, que eu vejo eles fazendo, eles falam: nossa, isso me gerou muita mudança. Que é o de si. Como é que fala? De se premiar, de se Se parabenizar. premiar. Você fez uma coisa, então você hoje você vai fazer o que você quer, você Algo vai. que você gosta. Geralmente é comida, né? Compensar, né? Geralmente Você vai se recompensar. comida. Você vai É. se recompensar, você vai hoje, e tem que ser uma coisa que está associada. Hoje, porque você conseguiu dizer um não, Isso. sabe? Você conseguiu dizer um não para aquela pessoa que você nunca conseguia, e você não sentiu culpa, e você viu que foi natural, que saiu de você, e você falou: não acredito. Então você vai comemorar nesse dia. É isso aí. E você vai ter e comemorar tem que ser com valor. Você tem que gastar algum dinheiro com você. Porque Isso você aí. faz o seguinte: você gasta o dinheiro para dar para o outro, mas com você compra o mais econômico. Porque você não quer gastar, você vai fazer o contrário, você vai gastar com você. Entendeu? Mas você não está Isso. fazendo isso para ser egoísta. Você está fazendo isso para começar a se valorizar, porque aí você vai conseguir genuinamente valorizar os outros. Senão você é só codependente. É isso aí. Nunca me esqueço de uma coisa que você me falou a respeito de como estão posicionados os versículos da Bíblia, né? E pensando nisso, né? Pensando nisso, eu penso quando a Bíblia diz assim: amar o teu próximo como a ti mesmo, né? Que deveria ser, quer dizer, deveria ser, na verdade, está invertido aí para pegar os sabichões, né, na sua sabedoria. Ama-te a ti mesmo, porque só assim você vai ser capaz de amar os outros, né? Esse é o processo, né? Esse é o processo. Então, Maria Helena colocou aqui, ó, comida, banho, massagem, visualização de carinho, diálogo interior carinhoso. É isso aí. Mas não tenha medo. A Sofia disse, ó, até tenho medo de ter amor próprio, com medo de ser narcisista. Não é isso, Sofia. Pelo amor de Deus, não é isso. Amor Tá? próprio não é igual ao egocentrismo, né? Claro, claro. Egocentrismo é tudo eu, tudo meu. Amor próprio é quando você consegue se respeitar, quando você consegue dizer não para os outros, dizendo não primeiro para você. Você tem amor próprio. Não é uma coisa tão linda você ver uma mulher, por exemplo, principalmente mulher, né, que mulher trabalha bastante, principalmente aquelas que são donas de casa, não desmerecendo as outras, claro, né, mas que dá né, aquele duro danado, cuida da família, marido e tal, e de repente ela sai, ela vai no banheiro, ela fica lá meia hora, 40 minutos, demora um pouquinho mais no banho, aí ela vai se depilar, ela pega, cuida das suas unhas, cuida do seu cabelo, e leva aquele tempo fazendo isso para si mesma. Eu vejo isso como uma coisa tão de alto amor, que os homens às vezes não fazem. A gente entra no banheiro, toma banho e sai fora, né? Então, os homens que também são vítimas aí, codependentes, experimenta fazer a barba. Quem não usa barba, experimenta fazer a barba com mais. Compra aquele creme bom mesmo, sabe? Aquele creme de barbear que você merece, sabe? Faz devagarinho a sua barba, né?
E é isso aí. Gente, a gente está estourando aqui, já estourou uma hora e 35 minutos, Verdade. meu Deus do céu. Gente, vamos dar um like aí, vamos assinar esse canal, que a gente Você já está indo embora. fez a propaganda aí do Eu fiz. Eita, o Josimar saiu. Tá voltando. Calma aí, gente. Acho que ele apertou o botão errado ali. Opa, voltou. Voltou para dizer tchau. Eu fiz a propaganda. Ah, Eu então tá fiz. bom. Eu já joguei tudo aí. Por favor, marque aí a sua consulta. Bom, tá aí na tela. Gente, muito obrigado a todos. Um ótimo fim de semana. Quer dizer, fim de domingo, né? Porque o fim de semana já É. acabou. Muito obrigado, meu irmão. E que Deus abençoe você e sua família. Terça-feira nós estamos juntos no nosso café, hein? Opa, com certeza. E muito obrigado a todos vocês com os seus comentários. Continua com a gente, porque vai passar e você vai chegar do outro lado e vai sorrir e vai rir ainda. É isso aí. Muito É obrigado. isso aí. Fiquem com Muito Deus. bom. Tchau, tchau. Amém. Tchau. Tchau, tchau.